Queridas mães que nos acompanham, eu quero neste dia em que nós comemoramos o Dia das Mães, mandar a você um grande abraço. E mais do que um abraço, um cumprimento, eu gostaria de lembrar a importância que tem a mãe no mundo e também na igreja. É tão importante a figura da mãe que o próprio Jesus Cristo, o Verbo de Deus, quando ele quis vir ao nosso mundo, ele teve que escolher uma mãe. Ele quis ter uma mãe e viveu com essa mãe até a sua volta para o céu. É impressionante como Nossa Senhora acompanhou Jesus desde a maternidade, né? Em toda a sua luta, a sua vida pública, o seu sofrimento e até a sua volta para o céu. E diz o evangelista São Lucas que ele lhes era submisso, né? Ele obedecia a sua mãe, ele amava a sua mãe. Realmente Deus colocou para nós a figura da mãe como uma imagem de Deus. Deus é pai, mas Deus também é mãe, disse um dia o Papa João Paulo I, aquele que foi Papa 33 dias. E São Paulo diz, na carta que ele escreve, uma das cartas, que a mulher se realiza profundamente pela maternidade. E ele chega a dizer que a mulher se salva pela maternidade. Não quer dizer que a mulher que não é mãe não vai se salvar, não. Mas a maternidade é para a mulher um caminho de santidade. Porque, veja bem, se é fundamental, se é bonito, todas as descobertas do homem, todas as invenções, as construções, os aviões, os carros, o que há de mais importante que gerar um ser humano, que é imagem de Deus, que é filho de Deus, que não acaba mais, é imortal. Um dia os navios não vão mais se livrar dos mares, nem os carros vão rodar nas estradas, nem os aviões vão voar, um dia tudo isso vai parar. Mas a vida humana, a vida de um ser humano nunca acaba. É por isso que o Catecismo da Igreja diz para nós que o dom mais excelente do matrimônio são os filhos. E quem gera esse filho, quem educa esse filho, quem mostra para esse filho que Deus existe no seu colo, ensina a rezar, é a mãe, né? Se o mundo perder a grandeza da mãe, o mundo vai sofrer muito, né? A mulher tem que cultivar, claro, todas as suas atividades na sociedade, que ela tem direito do trabalho, a luta, a política, mas ela não pode esquecer que a primeira missão, a primeira felicidade da mulher, ela vai encontrar exatamente ali no casamento, na maternidade, na família. Claro que aquelas que, por amor a Deus, optam por uma vida religiosa, optam pelo celibato, vão ser mães. Só que vão ser mães espirituais, vão ter muitos filhos do coração, embora não tenham filhos do corpo. De qualquer forma, são mães do mesmo jeito. Então, a todas vocês, nesse dia, eu peço que Deus as abençoe, que lhes dê muitas alegrias e muita paz e que as ajude a resolver todos os problemas que os filhos possam necessitar.